povo que caminhava em trevas viu uma grande luz. Sobre os que viviam na terra da sombra e da morte, raiou uma luz. Por muito tempo, o mundo caminhou em trevas, em uma escuridão profunda, até que a luz nasceu. Sim, a luz do mundo nasceu. Desde a criação do mundo, Deus quis ser encontrado pelo homem. De um só fez ele todos os povos, para que povoassem toda a terra, tendo determinado os tempos anteriormente estabelecidos e os lugares exatos em que deveriam habitar. Deus fez isso para que os homens o buscassem e talvez, tateando, pudessem encontrá-lo, embora não esteja longe de cada um de nós. Devemos assumir que nosso conhecimento de Deus e dos seus propósitos seriam muito rasos se dependêssemos apenas do nosso tato. No escuro, temos apenas a intuição como companheira mais próxima. Precisamos ver, precisamos de luz. Carecemos de uma luz que brilhe no escuro da nossa existência e revele com precisão a verdade sobre Deus, sobre quem somos e sobre o mundo à nossa volta. A luz natural já existia desde o primeiro dia da criação, mas ela precisava nascer, pois o mundo precisaria ver Deus para poder encontrá-lo e por ele ser redimido. Em Jesus estava a vida, e esta era a luz dos homens. A luz brilha nas trevas, e as trevas não a derrotaram. O bom pastor, o pão da vida, a porta pra entrar, ressurreição, videira real, caminho, verdade. A vida se manifestou como um de nós se fez, a si mesmo esvaziou, o seu sangue derramou, servo sofredor, a luz do mundo, promessa viva que se cumpriu. Palavra que nos leva das trevas à luz. A escuridão não o venceu. Aleluias. O Senhor, a escuridão não pode vencê-lo, pois o seu nome está sobre todo nome. Aleluias. Ele é o alfa e o ômega. Aleluias. O Deus aqui, o verbo que se encarnou, a glória do Pai, o começo primeiro da criação e o sustento até o fim. A vida se manifestou como um de nós se fez, a si mesmo esvaziou, o seu sangue derramou, servo sofredor, a luz do mundo, promessa viva que se cumpriu. Palavra que nos leva das trevas à luz. A escuridão não venceu. Aleluias.
séculos, Deus revelou aos profetas que ele enviaria um Salvador ao seu povo. O profeta Isaías declarou essa promessa: porque um menino nos foi dado, um filho nos nasceu, e o governo está sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Poderoso, Pai Eterno e Príncipe da Paz. Antes que Jesus nascesse, Deus já havia prometido um Salvador. Lá em Lucas, capítulo 2, versículo 10, fala: não temas, pois trago boas novas de grande alegria, pois hoje vos nasceu o Salvador, que é Cristo. Que notícia maravilhosa! O Salvador prometido finalmente veio ao mundo. Ele nasceu de forma simples, mas trouxe a glória dos céus à terra. Jesus é cumpriu
cumprimento perfeito das promessas de Deus. Cada detalhe do seu nascimento revela o amor e o cuidado do Pai. Nasceu o Salvador, o Deus conosco é Emanuel. Que toda honra e glória sejam dadas a Ele, hoje e para todos sempre. Nosso rei desceu, não se apegou, mesmo sendo Deus, se esvaziou. Um bebê nasceu como um de nós, pobre se tornou o Criador. Mas deixaria tudo por amor. Quem se humilharia pra sentir a minha dor? Comum de nós, Emanuel, Deus conosco. Mas deixaria tudo por amor. Quem se humilharia pra sentir a minha dor? Emanuel, Deus comum de nós.
Há muitos anos atrás, em uma cidade da Galileia chamada Nazaré, havia uma jovem que se chamava Maria. Jovem obediente a Deus e que tinha um coração bom e limpinho. E Deus, lá do céu, se agradou de Maria e a escolheu para ser a mãe do menino Jesus, aquele que seria o Salvador do mundo. Um dia, um lindo anjo, enviado por Deus, trouxe uma mensagem para Maria. E o anjo disse assim: Salve, agraciada! O Senhor é contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Não temas, porque achaste graça diante de Deus. Eis que dará à luz um filho, e por-lhe-ás o nome de Jesus. Este será chamado Filho do Altíssimo, e o seu reino não terá fim. Tu sabes que o teu bebê daria sobre as águas. Será que tu sabes que teu filho salvaria os nossos filhos? Tu sabias que o teu menino viria nos redimir? Que o filho a quem tu deste a luz iluminaria a ti. Maria, tu sabias que o teu bebê faria os cegos verem? Será que tu sabias que teu filho a tempestade acalma? Beijavas o próprio Deus. Será que tu sabias? Tu sabias que o teu menino criou os céus e a terra. Tu sabias que o teu bebê governa
braços era o grande Tu sabias. Mas José, o noivo de Maria, ficou muito confuso com aquela situação. Afinal de contas, eles não eram casados. Então, como Deus gosta de tudo direitinho, mandou uma mensagem para José também. E o anjo do Senhor apareceu para José em sonho e lhe disse: José, filho de Jacó, não temas receber Maria, tua mulher, porque o que nela está gerado é do Espírito Santo. E dará à luz um filho, e chamarás em seu nome Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. José confiou nas palavras do anjo, pois sabia que ele era enviado por Deus. José amava a Deus e confiava nas suas palavras e promessas. Naqueles dias, foi publicado um decreto de César Augusto convocando toda a população do império para se registrar-se. Todos iam registrar-se, cada um à sua própria cidade. José também saiu da Galileia, da cidade de Nazaré, e foi para a Judéia, até a cidade de Davi, chamada Belém, por ser ele da casa e família de Davi, a fim de registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. E aconteceu que, estando eles ali, chegou o tempo de ela ter a criança. Então, Maria deu à luz o seu filho primogênito, enfaixou o menino e o deitou numa manjedoura, cômodo de uma casa simples, onde ficavam os animais da família, porque no quarto de hóspedes da casa não havia mais lugar. estrelas brilhantes, o Salvador nessa noite nasceu. Estava o mundo pecador errante, até que Cristo na terra apareceu.
magos também do Oriente chegam, guiados por uma estrela de luz. O amado Rei, nascido pobremente, eterno amigo, vai se revelar. Jesus nasceu. E nos campos ali perto estavam os pastores cuidando de seus rebanhos, quando de repente um anjo do Senhor lhes apareceu e anunciou a grande notícia: Nasceu o menino Jesus, o Salvador do mundo, o perfeito Filho de Deus. Em outro lugar, Deus enviava uma estrela especial para guiar os reis magos até Belém, para que também encontrassem o menino Jesus e o adorassem. E a estrela, obediente, iluminava e mostrava-lhes o caminho. Agora sim, aquela noite tão especial estava completa. José, Maria, os pastores e os reis magos, reunidos para celebrar o nascimento do menino Jesus, o Salvador do mundo,
o perfeito Filho de Deus. Sobre o Filho de Deus que ela teria. Em uma noite calma nasceu Jesus. Sobre uma estrela que brilhava cheia de luz. Aleluia, aleluia, aleluia. Gabriel falou com Maria sobre o Filho de Deus que ela teria. Em uma noite calma nasceu Jesus. Sobre uma estrela que brilhava cheia de luz. Alguns pastores de ovelhas ficaram sabendo da novidade, então decidiram conhecer o Salvador da humanidade. Alguns pastores de ovelhas ficaram sabendo da novidade, então decidiram conhecer o Salvador da humanidade. Lindo, lindo, lindo és, glória, glória eu te dou, Jesus, Jesus. Lindo, lindo, lindo és, glória, glória eu te dou, Jesus, Jesus. Lindo, lindo, lindo és, glória, glória eu te dou, Jesus, Jesus. Lindo, lindo, lindo és, glória, glória eu te dou, Diante de uma simples manjedoura,
nasceu o Salvador. O céu se inclinou à terra, o rei se fez servo, o Deus se revelou em amor. Não tinha luxo, mas tinha glória e a presença do Deus vivo. Hoje, nós também viemos para adorar, oferecer a Ele o nosso coração. Nasceu o Salvador, aquele que mudaria toda a história. A esperança brilhou e a luz venceu as trevas.
Que alegria, o nosso Salvador nasceu. Por isso nós estamos aqui celebrando o seu nascimento, porque ele é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. O Deus que vence todas as batalhas, o Deus que tudo faz. Vamos juntos adorar o nosso Senhor Jesus. Vamos ficar de pé. igreja te adora, cantando aleluia. Santo é o Senhor. Pai da eternidade, Deus que vence todas as batalhas, Deus que tudo faz. A terra inteira exalta a grandeza desse Deus, pois é sempre fiel. Deus que vence todas as batalhas, Deus que tudo faz. A terra inteira exalta a grandeza desse Deus, pois é sempre fiel. A grandeza desse Deus, pois vencendo fiel, te dá vitória. Maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. Deus que vence todas as batalhas, Deus que tudo faz. A terra inteira exalta a grandeza desse Deus, pois vencendo fiel, te dá vitória. Os anjos te louvam, a igreja te adora, cantando aleluia. Santo é o Senhor. Os anjos te louvam, a igreja te adora, cantando aleluia. Santo é o Senhor. Te louvam, a igreja te adora, cantando aleluia. Santo é o Senhor. Os anjos te louvam, a igreja te adora,